E aí pessoal, beleza? Eu sou Leonardo Baroni, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, antes de iniciar o vídeo, eu peço para vocês deixarem o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, beleza? Vamos acompanhar o vídeo. Então pessoal, já estamos na colheita do milho. Já foi feito uma boa adiantada aqui no pedaço. O milho é bem bom também. Estamos lidando aqui. Hoje agora é de manhã já. A máquina está lá embaixo e o carretão também. Daí vamos abastecer e depois já voltamos, beleza? Então pessoal, eu moro lá naquela casa lá, lá para lá assim é nosso. E lá também. Daí lá também é nosso. Onde tem plantado milho. E vai e corta bem pra lá. E aqui a lavoura. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, colheita. De novo. Parceiraça aqui. Sabugo, teco. E o milho, olha. Muito bom. Então é plantado de 45, né, a distância. Podem ver aí. O milho tá boa qualidade. Olha. Água. Tem a lesão monstro tá ali. E o outro tá descendo lá embaixo. O carretão tá ali então. E a lavoura tá bonita. A máquina tá aqui na baixada, mas vamos abastecer ela tudo. O óleo tá aqui nos galão. Vamos abastecer mais um dia de serviço. Ó, o milho aqui. Tá bom. Então, pessoal, já foi abastecido ela tudo, arrumado. Tá pronto. Provavelmente ele vai dar uns 550 limpo por alqueiro. Ele pode até passar, mas vamos falar em 550. No outro vídeo daí a gente fala mais ou menos quanto deu por alqueiro. Milho está dando 17 de unidade. A qualidade de grão está saindo 100%, muito limpo. Como vocês podem ver na carta aí daqui a pouco. O Leonardo já mostra aí
a qualidade do grão que está saindo dentro da caixa. Isso aí. Estou colhendo com as duas peneiras, a peneira de cima, as mesmas para colher soja. Só abrir um pouquinho mais a peneira de baixo e a de cima também. É claro que eu fiz uma consulta com o nosso representante aqui da Cimex, que trabalha na Cimex, o seu Padilho, um cara muito bom, falou que poderia tocar assim aí, que não tinha problema. Então é isso aí. Como é que tá o milho? Pessoal, agora estou eu colhendo. O milho tem que ter uma concentração, que se você descuidar aí, você perde tudo nas fileiras, né? Mas vamos tentando gravar aqui para vocês. O carretão tá ali pra cima, então. Daí a gente tá colhendo, abrindo o zeito, né? Pra indo daqui pra cima. Que favorece pra colher e também pra descarregar, né? Vai dar bem certo lá no poste. Tem que ter atenção para colher milho. Ele vai dar bem certo no poste, que dá. Olha aí, ó, passeio.
tá bem mais seco. E é isso, ó, andando a 2.4 por hora. Não dá pra andar muito correndo, né? Pessoal, virei ali, uma mão é meio complicada de estar manobrando, né? Então já estamos voltando. Essa passada eu vim de lá pra cá e agora tô indo. E a colheita do milho é desse tipo aí, tem que seguir das fileiras ou tem que ir mais devagar. Pessoal, então esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações aí para receber todos os vídeos aí do canal. Ajude compartilhando também. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!